Vai vir. Desceu, chega. Já era, né? Ah, então vai lá. Correu pra quê? Ah, você tá de sacanagem. Ah, bota a mão na cabeça, vai. Abre mais as pernas aí. Vira de costas aí. Tá indo, foi? Essa moto é roubada? Não, senhor. Eu não? Ela foi roubada, senhor. Você me falou aí, Vitor. Essa moto é roubada? G4 rumo 22. Que é sério, G4? Um pinote aí. Procuramos êxito em abordagem na rua. Altura pela Conceição. Se possível, um apoio de uma VTR aí, que é sério. Que é sério, G4, pra ciência aí, os dados do mesmo. Aí, via baixo, que é sério. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Não encosta na mão! Ô tio, você vai aonde? Se afasta! Se afasta! É seu filho? Filho? Então aqui, ó, do lado de lá. Não, vai lá, do lado de lá. Porque é nada, mano. Você é polícia, por acaso? Então pronto, tio. E você chega assim fazendo isso aí? Quem caiu foi ele, ninguém derrubou ele. Deixa eu resolver aqui. É seu filho, senhor? É meu filho, é teimoso, mano. Passa pra cá, ó. É teimoso, mano. Só ele. Pegar o máximo, pai. Pega cigarro, ninguém, rapaz. Mauro. Quanto você tem, mano? Tem 19, senhor. Você tinha necessidade de fazer o que você fez aí, mano? Senhor, eu me assustei, senhor. Ah, você se assustou, mano? Toda essa. Mano, você tem ideia desses papos no cola? Eu sou trabalhador, senhor. Minha moto tá sem placa, senhor. Mas e daí, cara? Para e troca ideia, tio. Você explicasse essa situação, nós ia chamar um cara habilitado pra vir tirar sua moto. Não ia dar em nada, tio. Agora você quer. Você não sabia? Agora você vai ficar sabendo de uma pior forma. Sua moto vai ser presa, você não vai ter dinheiro nem pra fazer a placa e muito menos aí pra tirar a moto do pátio. Sabe o quê? Você é vacilão, mano. Você não parou e trocou ideia? Algum bicho de sete cabeças aqui? Aqui é a guarda, mano. A PM, guarda, tanto faz, mano. Para e troca ideia, cara. Não tem necessidade, você se matou, mano.
Você passou lá em cima na praça que nem um besta, velho. Quase se matou. Você acha que você ia dar perdido uma vez, tronco? Com uma CG? Só queria chegar perto de um pai. Ô, mano, pelo amor de Deus, ó. Derrumando figura pra nós, tio. Vocês estão parar e trocar ideia, mano. Na moral. Aí, passei. Azou o seu bagulho, tá todo rasgado aí. Parecendo um mulambo, tio. Eu pinote, mano, lá da Clóvis Sassato até aqui, ó. Quase atropelou duas crianças, mano. Hã? Você viu que você quase atropelou duas crianças? Você quase atropelou duas crianças, campeão. Quantos anos você tem? 19 anos. Com 19 anos, você vai ser preso, você ia ser preso por atropelar, por homicídio, por um bagulho tipo idiota. Você poderia ter parado de trocar ideia. Hoje é como, já estão pela creche. Onde foi? Lá da Clóvis Sassato, mano, até aqui, ó. Não quer PG, pai? Você ia tirar a moto, tem que amanhã correr dentro do campo. Positivo, Checoi, tá carregando aí, que é sério. Sem necessidade, campeão. Você quase acabou com a sua vida, mano. Para. Já mandei, Bito. Não vou, ainda pra você. Você quase acabou com a sua vida sem necessidade, campeão. Para. Se você é bandido, você vai correr com o quê? Para. O senhor é pai dele, senhor? Vem cá, por gentileza. Ele tem 19 anos e não é habilitado, por quê, senhor? Não, porque foi legal, eu já falei pra ele. Quando ele começou a fazer os negócios, tava na pandemia. Antes da minha mãe, tava na pandemia. Aí ele pegou e relaxou. Ela achou esse dinheiro, tirou a moto, foi roubada e a moto tá sem placa ainda. Senhor, deixa eu explicar o que seu filho fez. Seu filho pinoteou desde lá da Clóvis Sassato, certo? Ele viu a gente, ele saiu acelerando que nem um maluco. Ele quase atropelou uma criança lá em cima. Aí ele veio, passou por dentro do parque, no meio de um monte de criança. Quase se matou aí no parque. Aí veio aqui, ó, quase caiu ali na esquina, veio, caiu aqui, ó. Tem necessidade disso? Tenho. Esse é o ensinamento que o senhor dá pra não, ele? Acho que não, senhor. A gente fala direto toda hora. Não, tô tranquilo, pode ir lá. Esse é o ensinamento direto, que o senhor dá pra direto, ele? Senhor, eu acredito que o senhor é um trabalhador, certo? Trabalho, tem aqui, mas quando tem um salão ali, aquele salão ali, ó. Então, ali, olha o que o seu moleque tá fazendo. Quase se matou trabalho, aqui, ó. Quase se matou aqui, ó. Que nem um besta. E não tá fazendo. Só pegar na porra da placa de habitação, para, já tá errado, para. Já era. Vai tomar multa, tu vai culpar, vai culpar. A recomendação é essa. Para, troca ideia. Boa, velho. Explica a situação, ou sua moto foi roubada. Eu sou habilitado, tá certo. Ali se mandar eu parar, eu vou parar. Eu vou correr pra quê? Sou trabalhador. Aí nós vemos o que dá pra fazer. Tentou correr, fez loucura, não tem o que fazer. Pagou. É administrativo, vai pro pátio. Se atropelasse alguém, já era criminal, já ia pro DP também. Deu sorte que não atropelou. Então só aguardar a elaboação do administrativo. Depois corre atrás aí pra tirar a moto. Isso aqui é o mínimo. Se prender a moto é o mínimo. Falar criança aí, até a população mesmo que pega. Você trabalha, campeão? Trabalho. Trabalha com o quê? Assistência técnica. Você trabalha com assistência técnica, é trabalhador e tá fazendo essas coisas. Quem faz isso aí é ladrão, campeão. Você não sabe disso não? Que é ladrão que faz isso aí? Você paga essa moto, pelo menos, ou é seu pai que paga isso aí? Isso aí paga. É você que paga. Você sabe qual é a dificuldade de pagar isso aí? Tinha necessidade de você ter feito isso? Aí, ó, trabalha pra caramba pra comprar suas coisas aí, ó. Sua camisa tudo rasgada, seus shorts tudo rasgado. Todo ralado, parecendo um mulambo, mano. Olha o desconto que você tá dando pro seu pai, mano. É o que seu pai falou, e nós já pegou aqui no Conceição. O cara dando pinote, atropelou a criança. Aí a gente tem que trocar de lado, porque tem que resgatar o cara, porque a população tava lixando. A gente tem que defender o cara não morreu. Quebrou braço, quebrou perna, foi socorrido, se fudeu. A população perdeu, tá ainda quebrada, que atropelou a criança, confirmou com o tempo. Para e troca ideia, por mais errado que esteja, tá sem placa, não é habilitado. Senhor, vou mandar real, não sou habilitado, mas a moto tá em dia, pá, pá, pá. Vamos ver o que dá pra fazer. Eu não faço essa moto com um mês, eu não paro essa moto, tá de frente de casa. Já ele foi olhar, ficou aí desesperado, porque tava com o carinho pra pagar, sem a moto, aí o policial foi, achou lá no Jardim de Abril, fui lá 75, resgatou, tá sem placa, a mãe ainda falou, não voltou pra ele não andar, aí veio ficando até bozinho.
Faço, pô. Faço, parou, acabou, já era. Então, parou, já era, tá errado, para. Deixa ele falar, senhor. Onde o senhor mora? Onde o senhor mora? Eu morava aqui. Olha só, eu moro no... Ele mora com o senhor? Como o senhor chegou tão rápido aqui? Porque eu tô aqui, na casa da minha sogra, mas tá ali, ó. Então você tava indo pra casa da sua... Ele foi pegar um cigarro, ele veio sair pra pegar um cigarro. Eu subi lá, ele desceu, ele tinha saído com a moto. Você achou que o quê? Indo pra casa da sua avó lá, você ia conseguir escapar da gente? Não, era só pra dar habilitação, só fui pra dar habilitação. Mas esse é aberto. Quanto cilindrada é isso aí, campeão? 150. Quanto que é a cilindrada aquela ali, ó? 650 cilindradas. Você tem noção do que é aquilo ali perto disso aqui? Isso aqui não é nada, campeão. Isso aqui é só...